Tell me pretty lies. Look me in my face. Tell me that you love me even though it's fucking fake. I will fucking destroy your bloodline, you fucking bitch! Ah, opa! Tem algum último desejo? Tenho, tenho. Pode sair voando do barco gritando que nem uma garotinha. O quê? Você que abriu a geladeira, né, Dudu? Vai, caralho! Vai, porra! Antônio, calma. Câmera, pode.